Galera, gente moderna na área. Tamo aí, turma. Dá um pulinho ali na lagoa. Tô no horário de quilo do almoço, né? Dá um pulo ali, ver se a gente vê algum peixe ali, né? As pescarias, turma, então, vocês vieram aí que deu uma diminuída aí, mas é devido ao nosso tempo chuvoso aí, né? Pesca coxilingue com tempo nublado, água suja, não funciona, turma, né? Mas graças a Deus aí tá chovendo, né? A chuva é necessária para todo mundo aí. Não podemos reclamar, não. Daqui a pouco esse período de chuva vai embora e a gente vai atrás dos peixes, hein? Lembrando, turma, período de piracema tá acabando, hein? Nós estamos só nas tilápia, nos tucunaré, nos tambaqui, que são peixes. Tilápia e tucunaré aqui para nós são espécies invasoras, né? Os tambaqui, as caranhas aqui são peixes que foram soltos, né? Comprados e soltos, né? Solta, a gente solta e esquece. Não é aqueles peixes que a gente solta lá e trata todo dia. A gente solta e deixa o bicho criar, né? Para a gente depois ter a oportunidade de fazer um frito aí. Beleza? Então, mês de março aí nós vamos atrás das curimbas, hein? E tem lagoa aqui lotada de curimba que eu já tô de olho, hein? Mas tem que esperar o período, né, turma, de desova, né? Passando o período de desova aí, nós vamos atrás dela. E já tá terminando, hein? Ela já só tem. Ela só tem mais uma semana, hein, turma? Quem desovou, desovou, hein? Nós vamos atrás de umas aí pra nós fazer um frito. Beleza, turma? Então acompanha esse vídeo aí. E bora pescar. Deu certo? Ah, não acredito. Não acredito que deu certo, turma. Eu achei que eu tinha até perdido. Tava de frente pra mim, turma. Se pegou, pegou no meio da cabeça, hein? Nossa senhora. Tava de frente, turma. Ela passou por ali. Ela passou por ali e eu meti o laço nela. De frente. Ela só deu uma paradinha. Tô aqui em cima do pé de manga. Olha o cabo que eu usei. Apresento meu amigo Tilapa Amarrada. Valeu, meu amigo Tilapa Amarrada. Obrigado, seu cabo tá estreado. Deixa ela ali, turma. Vou descer lá, hein? Isso aí, turma. Essa tilapa tava veaca, hein? Tava passando só na carreira mesmo, turma. Porque acho que tá destravado. Só firmar aqui, turma. Aqui vou descer lá, hein? Isso aí, turma. Olha só pra vocês verem. Vamos ver aqui. Vem galinha. Isso aí, turma. Oh, soltou, turma. Foi um tiro fundo e no meio da cabeça, turma. Não dava pra levantar, não, turma. Aqui. Onde pegou o tiro? Ó. Oh. Ele tá doido, motorista. Olha o tamanho da brancona. É 2 palmos de tilapa. Ó. Oh. Aqui. Mais de 2 um pouquinho, hein? Só 8, turma. Já tem meu frito do dia, hein? Cabinho da minha tilapa amarrada. Spincastinho prateado aí. Com multifilamento 0,34. Só ouro, hein? Tamo junto. Bora pescar. Isso aí, turma. Vamos encerrar esse vídeo por aqui. Meu tempo acabou. Já tá na hora de voltar já. Ainda tem uns 10 minutos de caminhada ainda, né? Tá aí, ó. Resultado aí, ó. Tilapona filé, turma. Já dá aí, se usa 1,5 kg ou mais um pouquinho, né? Nosso frito tá garantido, turma, né? Tá ótimo. Obrigado, meu Deus. Isso aí, galera. Tamo junto.
Esse foi só um aperitivo aí pro fim de semana. Fim de semana, se Deus quiser, tem mais vídeos aí pra vocês. Obrigado a todos vocês que acompanham esse canal aí. Esse canal é de vocês. Beleza, turma? Qualquer dúvida, deixa aí nos comentários. E tamo junto. Bora pescar. Fui! Fiquem todos com Deus.